Galera, galera, o seguinte é esse. Peguei essa convite 19, um chama que é convite não sei o que é 2020, sei lá que porra é isso aí. Sei que eu peguei, galera, essa convite e não é bom não. Bom, galera, eu tô aqui na minha loja. Botei essa cama aqui, ó, pra ficar distante da minha família, pra ficar distante dos meus filhos, da minha esposa. Aqui é uma casa, aqui é na eletrônica, onde eu trabalho. Ó, dormindo aqui com os rádios, velho. Dormindo aqui com os rádios. E minha família, galera, tá na outra casa. E eu tô aqui isolado. Isolado aqui. Com essa doença miserável. Galera, eu tô gravando esse vídeo pra compartilhar aí com vocês. Porque vocês são minha família. Vocês aí do meu canal do YouTube são 362 pessoas. 362 meus amigos. Basicamente minha família. Aí eu tive que gravar esse vídeo aqui para compartilhar com vocês a sensação dessa convite 19. Eu peguei, galera, essa convite 19 ou 20, sei lá o que é. Todo mundo só fala essas coisas. Fui fazer um exame, galera. Fui fazer um exame, eu tava com todos os sintomas da convite 19. E aí eu fui fazer um exame. Fui fazer um exame aqui e deu negativo. Aí eu continuei com os mesmos sintomas assim da Covid-19 e fui fazer, digo, nega, tô com essa doença. Aí fui fazer um exame de novo. Aí na segunda vez deu positivo, galera. Deu positivo. 2 vezes que eu fiz. A primeira deu negativo e a segunda deu positivo. E aí, meus amigos, até 8 dias. 8 dias de sensação ruim, galera. Sensação de morte mesmo. Sensação de morte. Qual é, galera, o sintoma que eu tô sentindo? O sintoma que eu tô sentindo, eu vou passar pra vocês. Vou passar pra vocês aí um pouco. Galera, cansaço. Eu tô falando aqui, não posso nem falar muito, galera, que cansa. Cansa, fica aquele negócio ofegante. Cansaço, galera. Dor de cabeça mesmo, tremenda. Dor de cabeça. Aquele peso, galera, aquela sensação de 1 quilo de ferro na cabeça. Aquela sensação de peso mesmo. De uma tonelada, sensação de uma tonelada de concreto na cabeça. Febre, galera, febre mesmo, me deu uma febre, quase que eu bato as botas. Frio, tô aqui com capota, tô suando, porque a mulher trouxe um remédio pra eu tomar. Aí eu comecei a suar e frio, galera, constante, frio constante. Entendeu? E a tosse seca, né? A tosse seca mesmo, tosse de arrancar a titela. E o pior, galera, é procurar o ar e não encontrar. Você procura respirar e não encontra o ar. Tá entendendo? Aí você tem que parar um pouquinho, relaxar pra voltar a respiração certinha e tal. Mas é luta, galera. É luta.
luta, meus amigos. É luta, meus amigos. Vou compartilhar isso aí com vocês aí, o que eu tô passando. Porque vocês são minha família. São 362 pessoas em meu canal. Nós somos uma família e a tendência, Deus é quem sabe, que eu não sei, galera, porque tô gravando esse vídeo aí pra vocês assistirem, que eu não sei o que vai acontecer. Só Deus é quem sabe. Só Deus é quem sabe. Galera, já tomei remédio que não foi brincadeira. Já tomei bastante remédio. Que não... Bastante remédio, galera. Só faz dar uma amenizada. Ameniza um pouquinho. Depois volta aqui, voltar virada na porra. Mas botei Deus na frente, galera. Botei Jesus na frente e Deus é quem sabe o que vai acontecer. Ele é quem sabe o que vai fazer. Porque foi de remédio, o que foi de remédio eu já tomei. Já tomei, mas não resolve nada. Essa Covid-19, eu não sei quem porra foi que inventou esse negócio. É coisa do cão, galera. É coisa do capeta mesmo. Galera, eu só peço a Deus que proteja vocês, que proteja a cada um de vocês, que proteja a família de vocês, a vossa família de vocês, galera, porque é coisa brava, galera, é coisa brava. Só em ficar isolado, galera, basicamente preso, isolado, pior por tudo, doente, com esse negócio dentro do corpo, sem poder fazer nada, né? E aquela sensação ruim, para não passar para ninguém, tendo aquele cuidado, galera. É trancado, aqui tá tudo trancado, galera. Trancado, as duas portas fechadas. Minha mulher, de vez em quando, traz um negocinho pra eu engolir, mas não come não, galera. Não sente cheiro, galera. Não sente cheiro. Não sente nem o paladar da comida, não sente, galera. Não sente o paladar da comida. O cheiro, aquele... Você pode fazer a melhor comida, galera, mas não sente o cheiro, não sente o gosto. É coisa brava. É coisa... Quem pegou sabe o que eu tô dizendo. Eu peguei. Tô lutando aqui com essa miserável no corpo. Mas Jesus vai tirar, em nome de Jesus. É ruim, galera. Ruim mesmo. Ruim, falar a verdade. Não tinha como não gravar esse vídeo aí pra compartilhar com vocês. Pra você ver o que é que Edivaldo Som tá passando. Já tem 8 dias que eu não trabalho, galera. 8 dias que eu não abro a loja. E aí tem mais 6 dias ainda, né? Que diz que essa coisa ruim só sai do corpo com 14 dias ou 15 dias, sei lá. Então tem mais 6 dias. Ave Maria, meu Deus. Tô nas mãos de Deus, galera. Tô nas mãos de Deus, né? Eu não passo dificuldade porque Deus é grande. Pois é, galera. Não tô passando dificuldade porque Deus é poderoso. Mas é luta quando a pessoa... O ganha-pão é esse. Meu ganha-pão é esse aqui, galera. Galera. Meu ganha-pão, galera. Meu ganha-pão é isso aqui que vocês bem ver.
Mas tô parado. Tô parado. Mas Jesus vai me tirar dessa. Você quer? É complicado, galera. E eu, galera? Minha vida é trabalhar. Ter meu filho pra sustentar. Já tem 8 dias que eu não. 8 dias que eu não consigo trabalhar. Lutando, galera, pra sobreviver com esse negócio. Com essa coisa ruim no corpo. Mas estamos aí, galera. Ora aí por mim. Eu peço a vocês que orem por mim. Pra que eu volte à atividade. Só sei dizer que é ruim, galera. Essa doença. Pois é, galera. Isso aí eu postar pra vocês assistir. Quem já passou por isso aí sabe que eu tô passando pra vocês. Sabe que eu tô passando. Tô isolado, galera. Botei a cama aqui. Tô isolado dos meus filhos, da minha esposa. Só eu e Jesus. Aqui as televisão, velho. Só peço que vocês orem aí por mim. Que são todos minha família. Eu tive que gravar esse vídeo e passar pra vocês assistir e orar por mim, galera. Já tá noite já. Já tá de noite. Ver se eu tomo algum remédio aí pra ver se pelo menos melhora um pouco. E entregar na mão de Deus. Porque diz que não tem cura. Não tem cura, não tem. Fizer essa tal dessa vacina aí, eu não sei se presta. Né? Só tenho que agradecer, galera, a minha família e a Deus, primeiramente a Deus, a vocês que estão aí no meu canal, que eu considero vocês como minha família. Na verdade são todos minha família que gosta do meu trabalho. Se não gostasse do meu trabalho, não tava aí no meu canal inscrito. Que Deus abençoe a todos vocês, galera. E se cuide, galera. Se cuide. Porque é uma sensação de morte mesmo. É uma sensação complicada. É isso aí, galera, que eu tenho pra dizer pra vocês. Posta aí pra vocês. Obrigado por tudo, galera. E ora aí por mim, galera. Ora aí por mim. Que eu tô doido pra trabalhar. Doido pra trabalhar, galera. Cara, doido pra trabalhar sem poder trabalhar. Porque eu tô me sentindo mal pra porra. Com essa desgrama dessa Covid. Não sei quem porra inventou essa doença. Mas eu sei que Jesus vai me tirar dessa. Valeu, galera. Aquele abraço a todos vocês. Tamo junto e misturado. Em nome de Jesus.